poderia ter um pouco mais de inspirar mais simpatia. E aí nasceu a figura do Índiozinho. O Índio depois foi explorada naquela série de Próxima Atração. Como você sabe, a necessidade de manter o interesse do público nas longas pausas entre os programas levava a televisão a criar coisas interessantes, ou tentar, pelo menos, coisas interessantes. Era o que eu chamava de interprograma. Muito mais do que um intervalo, em que o segundo é supervalorizado, a nossa preocupação era estender esse interprograma de modo que permitisse a instalação do equipamento, a mudança de cenário para o programa seguinte. E criar alguma coisa que tornasse aceitável essa demora. Então a Próxima Atração nasceu disso, dessa ideia de já anunciar alguma coisa, prometer alguma coisa. E na Próxima Atração eu usei, apliquei praticamente na televisão a ideia daquele desenhista Luiz Sá, que fazia as aberturas dos jornais da tela, sempre com uma figura caricata aludindo ao tema da reportagem. Da mesma forma, o Índiozinho sempre estava representando alguma coisa dentro do espírito do próximo programa. Nós é um amor, nós é legal, nós é um tesouro, Canal 9. TV Jaçu, Canal 9, a melhor programação. Lércio. Canal 7, se você quer ser sempre o melhor, veja o Record. Música.